Bom dia, galerinha do canal. Hoje estou aqui, hoje dia 16. Estou aqui para agradecer dois amigos nossos aí que batalham pela vida, lutam pela vida junto comigo aí. Duas pessoas que eu tenho um carinho muito grande, que são inscritos no nosso canal e me enviaram dois presentes que eu fiquei emocionado de receber aí. São duas camisas de pesca. Uma ele já até pôs apelido em mim, do Rei da Piapara. Tá aqui, ó. Essa camisa, essa linda camisa da Piapara. Quero agradecer aí o Francisco, famoso neto. Já teve em duas ocasiões pescando junto comigo aí. Tem que agradecer muito a ele. Tá aí, Netão, ó. Tô mostrando aqui, ó. A camisa da Piapara, do Rei da Piapara. E também agradecer ao Gilberto, também outro menino aí que luta pela vida aí, ó, fazendo hemodiálise, que me enviou esse presente aqui, ó, uma linda camisa do Rei do Rio, o Dourado, muito bonita mesmo. Então são dois presentes aí de duas pessoas que eu acompanho a vida, acompanho a trajetória deles, e eu só tenho que agradecer a vocês. Muito obrigado, que Papai do Céu ilumine e abençoe vocês cada vez mais, meus amigos. Fiquem com Deus. E tá aí. Tô mostrando os presentes.